재밌었어? 오, 재밌었어. 페넬로피, 재밌었어. 응. 뭐하고 놀았어? 응. 뭐하고 놀았어요? 응? 재밌죠? 오늘 재밌었어? 응? 오이. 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 오이, 페넬로피. 오이. 그랬죠? 오이. 재밌었어? 응? 오이. 엄마, 아빠 사랑해. 오이. 페넬로피 뭐 사랑해? 응? 재밌었죠? 응? 재밌었죠? 오이. 좋아? 좋아요? 응? 좋아요? 응. 응. 좋아요. 오이. 페넬로피 좋아요? 오이. 오이. 네. 오이. 아빠, 엄마, 사랑해요. 아빠, 엄마, 사랑해요. 페넬로피, 뭐, 엄마, 아빠, 사랑해? 응? 오이. 사랑해요. 응. 페넬로피 웃고 이빠이네. 응. 응. 똥 많이 쌌어요. 뱃속 시원해요. 응. 오이. 뱃속 시원해요. 응. 오이. 할 말이 많아요. 오이. 페넬로피 할 말 많아? 무슨 얘기 할 거야? 얘기해봐. 응. 그랬어. 응. 그랬죠? 그랬어? 응? 그랬어요? 오이, 페넬로피. 오이. 오이, 네 새끼야. 오이. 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 Fala com a mamãe, fala. Mamá. Fala com a mamãe, bebê. Apá. Fala com a mamãe, fala. Penelope Saranguinho. O bebê é o bebezinho. O bebezinho é o sol. O bebezinho é a lua. Oi, Pichuca. Pichuca. Você quer Pichuquinha, é? Pichuca. Você quer Pichuca, é, bebê? Quando você tava na barriguinha da mamãe, você vivia chutando a mamãe, viu? Você é a Pichuquinha, viu, bebê? Pichuca. O little baby. Pichuca. O bebezinho é a Kachan. A Kátia é o bebezinho. Dança, bebezinho. Dança, bebê. O bebezinho é o sol. O bebezinho é a lua. O little baby é o bebê. Oi, Penélope. Papai tá aqui, viu, papai, viu? O papai? Oi? Você tá falando com a mamãe, bebê? Papai? Mamãe? Oi, Pichuca. Papai? Mamãe? Penélope? Penélope? Oi? Oi? Oi?
재밌어요. 왜? 재밌죠? 어? 재밌죠? 어이 재밌어? 어이 재밌죠? 어이 비주얼이네. 어이 비주얼. Você está sendo filmada, viu, bebê? Pode falar com a mamãe, fala. Oi. Mamãe. Papai. Mamãe. Papai. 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 Fala, papai, fala. Você tem só 2 meses, bebezinho. Você vai bater o recorde. Você vai entrar no Guinness se você falar papai, viu? Com 2 meses. Fala, papai, fala. Papai. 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 Papai, bebê. Fala, papai. Papai. Mamãe. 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 Mãe. Nossa, que bebezinho. Nossa, você tá se esforçando, bebê. Você tá se esforçando, sabia? O papai te ama muito, papai, viu? Fala, papai, fala. Papai. Papai. Penelope. Papai. Pai. Mãe. Pichuca. Papai. Papai. Fala, papai. Fala. Mamãe. Vai que você entra pro Guinho, bebezinho. Se você falar papai agora, você vai entrar por Guinness, viu? Você é o bebê mais esperto do mundo, você. A Penélope. Fala, papai, fala. Papai. Penélope, papai. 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 Penélope, papai. Penélope, papai. Fala, bebê. Papai? O little baby. O bebezinho é a Katian. A Katian é o bebezinho. Vai, Penélope. Papai? Fala, papai, fala. Papai? Papai, bebê. Você só tem 2 meses. Quer entrar pro Guinness? Quer? Só fala papai, fala. Você pode entrar pro Guinness. Papai. Você tá sendo filmada, bebê. Papai. Penélope, papai. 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 Oi, mamãe. Oi, mamãe. Mamãe. Papai. Papai. Nossa, que bebezinho lindo. Tem muita saúde esse bebê. Nossa, que Penélope linda. Também, né? Oi, Penélope. Oi. Oi, Pichuca. Pichuca. Agora o papai vai apertar um pause, tá? Tchau, bebê. Tchau.